eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's come to, come in! Fala rapaziada, firmeza? Tamo junto na área mais uma vez, Capitão Caverna, trazendo mais um vídeo muito top nesta segundona, dia 8 de novembro de 2021. E mesmo depois de tantas atualizações aí da nossa madrasta, ainda continua funcionando o método da gente estar fazendo veículos de clientes modeds. Exatamente, continua a mesma coisa. Para quem não viu ainda, siga o tutorial, pois vai valer aí para todas as plataformas. Veja que eu estou na minha garagem executiva, a gente vai necessitar, tá bom? E aqui dentro de uma das garagens executiva, a gente precisa ter um busão de festa. Aproveite enquanto existe, né? Ainda funciona o método de pegar veículos do amigo modded, tá galera? Então pegue aí qualquer ônibus de festa do seu amigo, seja ele modded ou não, para você colocar dentro da garagem executiva, para tá fazendo os veículos de cliente modded. Entre em qualquer veículo que você tenha aqui dentro, vá para a oficina, vamos fazer qualquer mudança neste veículo aqui, uma modificação simples. Vamos clicar para sair para o térreo e vamos spawnar o Option ou Start sem parar. Olha só, Option vai apertando sem parar, apertando, deu a tela preta, tudo ok. A gente vai aparecer aqui fora, não vai dar nada, então a gente vai devolver este veículo ao armazenamento. E vamos ligar para o mecânico e solicite aí o busão de festa que esteja em uma das garagens executivas. Muita gente perguntando como que eu coloco um ônibus de festa dentro da garagem executiva. Galera, só substituir, pega um carro da garagem executiva e leve até a garagem ou no caminhão, né? Talvez você pegue o veículo do amigo e substitua, só isso, tá bom? Agora vamos retornar com este veículo para dentro da garagem aonde a gente retirou, no meu caso foi a executiva 1, até que dê a opção aqui, ó. Para mim deu de primeira, vou confirmar para voltar ao armazenamento e vamos aguardar dar a tela preta. Assim que der a tela preta aqui, tá galera? Agora a gente precisa ou que um amigo esteja na sua sessão, ou então que você saiba que algum jogador esteja jogando em um lobby de algum serviço. Então, ele não precisa estar na mesma sessão, tá? Ele só precisa estar no lobby aí do serviço titânico ou jogando qualquer outro serviço. E aí, eu vou seguir o amigo aqui, ó. Ele está em outra sessão, no titânico. Tá ok? Vou seguir ele aqui. Para quem é do Xbox, obviamente que vai pedir ele para sair do serviço. Tá bom? No meu caso aqui, PS5 e PS4. Confirmem os dois alertas. A gente vai retornar. Saia do ônibus. Veja que a garagem já está bugada. Tento pegar uma arma aqui, ó. E o personagem não pega a arma. Vamos dar um pulo agora até o nosso bunker, porque é necessário. Pode fazer o teleporte ou pode ir de helicóptero de chefe, um veículo de NPC, enfim. Entrou no bunker, é só dar meia volta. E daqui a gente vai para a garagem, a oficina Tuning, é onde tudo acontece.
Bom, se você tiver os dois veículos aqui de cliente, então pode fazer com os dois veículos. Precisamos ter aí os veículos que você quer transferir a tunagem e os veículos que a gente vai estar perdendo. No mínimo dois aí, né? Ou um Elege, ou uma Fágio, uma Sanches. Vamos entrar no veículo, não fazemos modificação alguma. Veja que a setinha já aparece, é só clicar para sair da oficina. Vamos até o veículo que a gente quer modificar. Pode ser entrando no lobby do serviço Titânico, ou se você tiver um serviço do Gerald, do Marte, igual eu tenho aqui, ó, do Gerald. Chegou no lobby, aperta o R1, setinha da direita uma única vez e saia do lobby e o veículo já estará completamente modded, ok? Vamos para o segundo veículo, porque eu tenho o segundo veículo de cliente. Então vamos fazer aqui, mostrando que é massivo, né? Obviamente que você pode fazer com quantos veículos ali, tá, galera? O mesmo, né? Várias vezes e depois é só ir salvando. Vou fazer com essa Slam Truck. Mesma coisa, não precisa fazer modificação nenhuma, só entrar na oficina e voltar. E agora eu vou até este veículo, mesma coisa, venho no serviço do Gerald, R1, setinha da direita, saia do lobby e o veículo já estará modded. Agora vamos salvar os veículos, melhor dizendo. Então, vou entrar em um veículo que eu vou estar perdendo, no caso será um Elege RH8. Vamos acessar a oficina. Também não precisa fazer modificação nenhuma. Basta sair. E assim que a gente aparecer, rapidamente coloca a setinha da direita e Option. Ok? Cancela e tem que dar essa mensagem que este veículo não pode ser modificado. Agora a gente fica aqui nenhuma lesma. Basta entrar nos veículos já modiados. Não vai aparecer a opção de setinha, mas coloquem setinha da direita. Faça qualquer mudança. Assim que eu fizer a mudança, o veículo será duplicado. Olha lá, já foi. Saia da oficina. Vamos para o segundo veículo. Setinha da direita, não faça nada. Saia, também não precisa fazer mais nada. Basta ir agora até o segundo veículo para a gente estar efetuando o salvamento dos carros de cliente. Entrou, setinha da direita. Agora sim, vamos fazer uma modificação e o veículo será duplicado. Olha lá, já foi, saia. Tá aí, galera, continua funcionando 100% mesmo depois das atualizações. Se você ainda não fez parte ou não faz parte do nosso Discord, então venha, clique no link que eu estou deixando no primeiro comentário fixado, com salas para o PS4, PS5, Xbox e PC. Estamos crescendo cada vez mais para ajudar você na sua jogabilidade, em glitches, tem salas lá para tudo, tá, galera? Então venha fazer parte do nosso Discord. Tá aí, galera, sensacional, continua funcionando, a gente não sabe até quando, então aproveite enquanto está funcionando, ok? Like no vídeo é a única coisa que eu peço, e a qualquer hora, a qualquer momento que houver alguma novidade ou não, o canal Capitão Caverna sempre estará trazendo para vocês. Obrigado, fiquem com Deus e até a próxima, rapaziada. Valeu demais, galera. Tamo junto.